E aí, rapaziada, trazendo mais um videozão aí, mano, pra vocês de Natal. O vídeo aí, mano, foi pesado, tá ligado? Então, mano, se você aí não for inscrito do canal, se inscreva, se deixe seu like. Richard Motovlog, divulga aí, geral, mano. O rolê foi pesado de chavando, mano. Mano, presta atenção até no final do vídeo, tá ligado? Porque eu vou lançar aí a segunda parte do vídeo. E a segunda parte, mano, ficou da hora, tá ligado? Eu tô lançando a primeira parte que a gente saiu. Foi logo no início do começo do rolê. Antes da gente dar a partida do rolê. Aí é esse vídeo. Então é isso aí, rapaziada. Vai prestando atenção aí. Então, vai deixando no comentário. Também, mano, vai, mano, curtindo o vídeo. Que é muito importante, mano, você aí tá curtindo, dando um like no vídeo. E é isso aí, rapaziada, o vídeo é esse. Então fica aí com Deus. Até o próximo vídeo. E é nóis, valeu, família. Sai doido. Acelera mesmo, filho. É Natal. O bagulho tá doido. Se liga o tanto de moto. É Natal, mano. É doido.
bagulho já tá quase estourando, mano. Chega, eu tô fechando a viseira aqui, isso é louco. O bagulho doidou, velho. Capotou, mano. Sai doido. Tá filmando tudo, família. Siga a página Richard Motovlog Recife, Pernambuco. E assim, ó, mano. Caveira cantando. Doido. Se liga, mano, eu tô de moto. Cê é doido. Família, cidade de Recife, tá desse modelo, mano. Dia 25, feriado. Cê é louco, satisfação aí, mano. Comemoração aí, mano. Grande dia. Sei que muitos aí criticam, mano, mas é assim mesmo. Aí pra somar, mano. Liberdade aí do motoqueiro.